Hi. Hi, Tia. Greetings from South Africa. We would like to wish you a very, very happy birthday on your milestone 90th. You're such an inspiration. Your strength and courage over the years are something that we admire and take strength from. And we would like to wish you a great evening with your friends and celebrate and have fun. And hopefully, and unfortunately not this year, because Uncle Donnie is not making it easier for us to get there. We'll come and see you. Anyway, Mai also wants to wish you a happy birthday. Atiya, hello. No, she's not seeing you, yeah. Oh, não. No, you just say hello. Ah, ok, tia. Eu quero desejar a feliz aniversário, que se divirta muito com as suas amigas e que tenha ainda muitos anos. E obrigado por todo o amor e carinho que me deu durante todos estes anos, por ser a minha mãe que olhou para mim, por ser a tia sempre amiga também. E que se divirta e tenha muitos anos de vida com saúde, para assim a gente também estar alegres e os seus. Bye-bye to you. Cheers, everybody. Have a nice Happy evening. birthday from sunny, sunny South Africa. I hope you have an absolutely amazing day and the family spoils you completely rotten. I hope you have a great party surrounded by loved ones. And yeah, I really wish I could be there. I miss you guys all terribly, terribly, terribly so. But imagine me being there, giving you an absolute hug and a kiss. All right. Have a great day, an amazing year, and I hope it's all the best. Bye. Love you lots. Happy birthday to you. Hope you have a wonderful, wonderful 90th birthday with family and friends. Send my love to all the family there. Love and miss them. Enjoy, Tia. Have a wonderful, wonderful, wonderful many more. Love you. Bye. Alô, minha tia. Estamos aqui reunidos para parabenizá-la pelo seu aniversário, desejando muita saúde, muita sorte e muita paz. Oi, tia, queria aproveitar também, além de desejar tudo de bom, agradecer pelo período que eu estive aí, que a senhora me acolheu com tanto carinho. E agradecer por todos os momentos felizes que passamos também. I love you. Um beijo. Beijo. Parabéns. Muita saúde. Muitas felicidades. Happy birthday. Olá, tia. A gente está mandando uma mensagem para a tia da família Portela, do seu sobrinho Tony e a Jacinta e a Gabriela. Tudo de bom para os seus 90 anos. Tenha muita paz, muito amor e muito carinho. E sei que a tia tem essas coisas todas, que é uma mulher muito forte e muito alegre e muito viva. Um grande, grande, grande abraço e um grande, grande beijinho do Tony para si neste dia especial. E oxalá que a gente se encontre mais algumas vezes na vida. Tudo bom para si. Um grande beijinho. Alô, daqui da Perla do Atlântico. Quero enviar um grande beijinho e um grande abraço e os desejos de felicidades e de parabéns para uma rosa que nasceu há 90 anos nesta ilha da Madeira, que hoje se encontra na Califórnia, que é a tia Zara. Para essa mulher fabulosa, com um coração cheio e enorme de amor, de sabedoria e de bem, queremos desejar um feliz aniversário cheio de paz, amor, alegria e união familiar e amigas. Que tenha hoje um dia muito feliz, cheio de grandes surpresas. Um grande beijinho. Está sempre dentro do nosso coração. Todos os dias lembramos-nos da tia. Um beijinho. E para o resto da família toda. Happy birthday. Vamos cantar agora os parabéns? Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, dear Isaura. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Um beijinho. Cidade do mundo e que se repita por muitos mais. Muitos beijinhos, meus e da minha família, e para toda a família também, para a ti e toda a família, e para amigos aí reunidos hoje. Muitos beijinhos. This is Agent Luke Dawson, FBI. We got a call in up in Castro Valley about some ladies been gardening at night a lot and getting weird smells, so we're gonna go check it out. Yeah, we're gonna go up here and see if we can find out which house it is. Wait, I think that's her right there. Hey, put the shovel down. Put the shovel down. Já o suficiente, Zezo. Hey, stop! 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 Put down the shovel! Oh. There's more agents coming, Hazel. I have more shovels. What are you gonna do with me? Get up, you're coming with me. Nobody's gonna stop me from growing my vegetables.